O Corpo Bombeiros conduziu esse cidadão sob a suspeita de maus-tratos de animais. Segundo informações repassadas pelo Corpo Bombeiros, que estava no local, informaram que havia um animal da raça Bulldog, inicialmente pensou que fosse um pitbull, solto na rua brigando com outros animais, e uma senhora que, no momento dessa briga, o portão com o portão todo fechado, não viu essa briga, abriu o portão para sair. Neste momento, esse cachorro que estava brigando com esses animais adentrou a casa dela, atrás de um outro animal. E nessa entrada, passaram por cima dela, derrubaram, e o cachorro, muito agressivo, tentando matar esse outro animal. Chamaram os vizinhos tentaram tirar esse animal, o animal não conseguiu tirar o animal, trancaram o animal dentro de casa e chamaram o corpo de bombeiro para possível retirada deste animal. O autuado, que foi flagranteado, ele chegou logo em seguida aos fatos terem ocorrido e ainda se encontrava o animal trancado ainda no interior da casa dele. No entanto, neste momento ele não fez nada com o animal que se encontrava na casa dele, trancado lá, agressivo na casa dele, e esperou a chegada do Corpo de Bombeiros. O Corpo de Bombeiros, segundo ele, chegou depois de 1 hora no local e ele permaneceu do lado de fora inicialmente. O Corpo de Bombeiro conseguiu domar o animal, o pitbull, amarrou todo ele para conduzir ele para o local, para casa, algum local que fosse indicado. No entanto, o autuado flagranteado, ele disse, segundo o Corpo de Bombeiros, as informações do Corpo de Bombeiros, ele queria matar o animal a todo custo. E o Corpo de Bombeiros não deixou, não ia matar o animal na frente deles, porque eles estavam ali para salvar o animal, para buscar, imobilizar o animal e não deixar ele matar. E pediu para que ele saísse da casa. Ele saiu, chegou uma outra viatura do Corpo de Bombeiros para carregar o animal e ele aproveitou essa outra viatura que chegou e adentrou a casa juntamente com os outros bombeiros que chegaram. O animal já não oferecia mais risco a ninguém, uma vez que ele estava imobilizado, amarrado e já estava sendo carregado pelos próprios bombeiros militares. E neste momento, o flagranteado, ele pegou a arma de fogo dele, tipo a pistola 9 mm, pediu que os bombeiros se retirassem do local, abrisse o local e ele efetuou todos os disparos neste animal. Ele descarregou a arma de fogo no animal. Enquanto as munições não acabaram, ele não parou de efetuar o disparo do animal. Neste momento, em seguida, ele foi detido, tendo em vista por essa situação, conduzido para a delegacia de plantão, e ele foi autuado por maus-tratos a animais, com agravante da morte e ainda por porte ilegal de arma de fogo. Crime é inafiançável, não é que é inafiançável. A questão é que a autoridade policial não pode arbitrar a fiança, uma vez que a pena ultrapassa os 4 anos. E a autoridade policial só pode arbitrar a fiança em crimes com pena máxima até 4 anos. E o crime de maus-tratos de animais, ele é um crime de 2 a 5 anos. E no caso da morte, cão ou gato, que foi uma lei que foi modificada recentemente, passando a pena para de 2 a 5 anos em caso de morte, em caso de maus-tratos de cão ou gato. E só que aí tem um agravante pela morte, que a pena pode aumentar de um sexto a um terço pela morte do animal. E aí embora ele tinha um registro da arma de fogo, que lhe dava o direito de usar arma de fogo no interior da casa dele, no entanto, ele foi detido já em via pública, na calçada, com a arma de fogo na mão. E por ele estar na rua, em via pública, ele foi também autuado por porte ilegal de arma de fogo, uma vez que o registro da arma de fogo dele não dava direito a ele portar essa arma de fogo na rua.